Bom dia para você que acompanha o portal SB Notícias de Santa Bárbara do Oeste. Estou agora nesse momento com o Anderson aqui no supermercado Balan, né? Ele vai falar das ofertas que está hoje a cerveja também, né? Bom dia, Anderson, tudo bem? Bom dia, tudo bem, Cláudio, tudo bem com você? Bom. Eu sou o Anderson do Balan Supermercados. Estamos aqui para comentar com vocês as nossas ofertas imperdíveis. Corram para cá para vocês verem que maravilha. Vamos lá. Mostra a cerveja para nós aí. Como que tá hoje? O barrilzinho da Heineken. Olha aqui. Uhum. O barrilzinho da Heineken. R$69,90. Super bom preço. A cerveja Heineken. Estamos na oferta hoje a R$3,99. Cada uma. Cada uma, sim. É, a unidade. A unidade, corra, né? Corra para cá. Vou mostrar Chopinho, mais aqui o Chopinho. Chopinho Ecobir. É. Chopinho Ecobir. Chopinho Ecobir. É. Estamos na oferta hoje a R$2,98. Corram, corram pra cá que tá acabando a história. Perfeito. Mostra mais um pouco pra nós aí. O portal SB Notícias está ao vivo aqui, né? Cerveja. É. Puro Malte, R$2,89. É. Império, R$2,68. A Colônia, R$1,99. É. Bavária, R$2,29. Que maravilha, hein? Vamos lá, como ver a Skol, como ver a Skol. Vamos lá ver a Skol também. Né? E a Skol, com que preço está aí? A Skol está R$2,29. Porra, o balanço está aqui para fazer o seu Natal cada dia mais feliz. E fala para nós também o atendimento, como que está o horário entre hoje, amanhã e depois? O nosso horário de funcionamento é todas as... de segunda a sábados, das 7h30 às 21h. E de domingo, das 7h30 às 14h. E nos feriados, trabalhamos das 7h30 às 19h. Aliás, as pessoas querem saber também onde fica o local. Você pode falar conosco também aí? O Balanço do Mercado está hoje... no centro da cidade, na rua Floriano Peixoto, em frente do terminal rodoviário, bem no centro da cidade. É, tá aí, vou mostrar aqui, bem em frente aqui ao terminal urbano, né? Só para reforçar, né? Bem em frente ao terminal urbano. Isso, isso mesmo. Urbano. Então você pode vir aqui e fazer as suas compras, né? Fica aqui, ó, Cleiton, né? E tá em oferta, sim, muitas coisas. Você pode falar um pouco mais para nós também de outras ofertas que você tem aqui? A batatinha mesmo. Vamos pegar a batata e fazer a sua maionese. Olha que maravilhosa batata extra. R$1,99 o quilo. R$1,99 o quilo para quem quer, né? Isso. Olha que maravilha. E, ó, fala um pouco mais aí também. Cenoura também, ó, para continuar a maionese, ó. R$1,99 o quilo. Para maionese, pra maionese. E a banana, como a banana que está? Hoje está com um preço especial, espetacular. Mais barato do que na roça. É. Banana nanica a R$1,59 o quilo. Aí, pessoal, para quem gosta de banana aí, né? R$1,59 o quilo. Estão com as frutas também com um preço excelente. É, mostre mais para mim. Vamos lá. Leve eu ali na... Nossas uvas aqui, ó, nossas maçãs, para enfeitar as mesas. Perfeito. Mães. Agora, preço, agora preço bom ali, espetacular, que tá aqui, né? Ameixa nacional e pêssego nacional. Olha que qualidade de fruta. Olha que qualidade de fruta. Olha que fruta maravilhosa. Docinha que nem o mel. E tá R$3,99 o quilo. O quilo. O pêssego também. E o pêssego, fala do pêssego também. Pêssego bonito, graúdo. É. Aqui tá, tem quanto que ficar... que tá o quilo desse pêssego? Tá R$3,99. Corram, corram com o Balan, tá com as suas ofertas incríveis. Balan tá. Supermercado. Beleza, vou mostrar mais a cerveja aqui que tá tudo em promoção hoje, tá? Olha. Vamos mostrando aqui. O portal SB Notícias vem ao vivo, né? E acompanha mais detalhe conosco também, né? Aqui as cervejas. Aliás, quem precisar encomenda, como que faz? Liga no encomenda. WhatsApp. Aqui, não perca seu tempo em vir ao supermercado, pegar fila do supermercado, se estressar. Ligue no nosso WhatsApp que nossas mandamos tudo para você, tudo bonitinho, certinho na casa de vocês. Vamos lá, o nosso WhatsApp 99-762-4724. Não perca seu tempo em vir ao mercado, sofrer, pegar fila, se estressar. Ligue pro Balan, manda o WhatsApp que o Balan entrega para você. Perfeito.
Fica aqui o registro, então, pelo portal SB Notícia, Rádio Brasil. Mais detalhe você acompanha também no portal, né? Cláudio Mariano, para o Jornalismo da Brasil.